bem-vindos ao canal Diesel. Agora chegou pra gente essa Chevrolet D20 4.0 Diesel. Ele é uma picape bem conservada, câmbio manual, vem aí com a direção hidráulica, um vermelho perolizado. Nas imagens nós estamos observando todos os detalhes dessa D20 aqui no canal Diesel. Pneus em ótimas condições, carroceria bem conservada. Vocês observam também toda a estrutura dessa D20, parte interna aí também original. Então é isso, pessoal, aqui no canal Diesel vocês estão acompanhando mais essa D20 e vocês estão observando também detalhes também aí no alinhamento da carroceria, portas, enfim. O valor dela é R$42 mil, mais uma oferta aqui diretamente do canal Diesel para todo o Brasil. Agradeço a audiência e segue as imagens e vamos acompanhar mais esse lançamento aqui no canal Diesel. A você que vem chegando junto, seja bem-vindo ao canal.